Visual na TV. Oferecimento exclusivo. As tendências em móveis e decorações chegam primeiro aqui. Boa noite, o programa Visual na TV está no ar pela sua TV Difusora Canal 16. Hoje à noite, muitas novidades para você que nos acompanha. Para começar, Kátia Burgo estreia no nosso programa com um quadro chamado Voga. A partir de hoje, você vai conferir tudo que é tendência aí na moda, mas não só a moda como você conhece, em roupas, acessórios, mas moda em comportamento, moda de casa. E para começar com a moda de casa, a gente invadiu o closet da Kátia e ela vai te dar dicas muito especiais de como você organizar o seu closet da melhor forma, separando por cores, de que forma e também para você economizar. Você não precisa fazer um closet caro, todo caprichado para ter um closet. Você pode poupar dinheiro aí também. E hoje à noite, Kátia Burgo te dá várias dicas. Também hoje à noite tem Papo Reto com Cris Morris. Ela que trouxe irmãos que trabalham juntos, pessoas, marido e mulher. Você já trabalhou com seu marido junto? Dá certo? Teve algum conflito? Pois é, hoje à noite no Papo Reto o assunto é esse. Você que trabalha aí com seu irmão, ou então trabalha com seu esposo, ou então com a sua mulher, fica ligadinho no Papo Reto que tá muito interessante. E ainda hoje também tem Estela Leal, do site Super Informado, nos mantendo super informado com várias notícias aí da nossa cidade e região. Começar onde sempre foi destaque aí na nossa mídia internacional. Então, bem bacana, tem várias notícias bacanas, ainda tem coluna social, fica ligadinho. E ainda hoje à noite também tem a doutora Luciane Matos de Barros, odontopediatra, falando sobre maloclusão. Pois é, você tem filhos pequenos? Fica ligadinho que ele pode apresentar problemas com maloclusão desde pequenininho, aí a partir do 1 ano de idade. Fica ligadinho que o programa tá só começando, eu vou para um breve intervalinho e volta já, não sai daí. Música.